deixar a sua cultura que ela essa parte aqui é tua? Não, isso é a parte do tipo para lá. Aí vai ser o que eu gosto. Mas isto aqui é pedra mesmo ou é madeira? Isso é madeira, está lá por baixo, é a estrutura que dá a madeira. E é totalmente limitado. Thank you.
Olha, eu estou falando sempre.